Depois de ampliado, o PSF irá se tornar uma UBS, Unidade Básica de Saúde, que oferece mais serviços de saúde para a população em um ambiente mais adequado. Ela vai atender basicamente as pessoas também do bairro São José, embora o nome dela seja Kisizana. A reforma que vai ser feita é uma ampliação no prédio hoje com cerca de 150 metros quadrados, vão ser crescidos mais quase 70 metros e vão ser criadas salas de pré-consultório de ginecologia, consultório de clínica geral, consultório odontológico, sala de vacina, também locais administrativos ali para a sala de agentes, a parte de desinfecção de materiais e tudo isso aí. As obras devem finalizar em agosto deste ano e devem custar cerca de R$ 280 mil. Esse foi o valor licitado e a gente espera que não exista nenhum aditivo para fazer. Embora ela seja uma reforma, pode surgir alguma coisa que acabe modificando um pouco os valores, mas mesmo dentro dessa ordem de grandeza. Os serviços realizados no PSF Kisizana foram transferidos para esta unidade de saúde, o PSF São José, que fica na Avenida Lourdes Mourão, no bairro Centenário. A estrutura lá era muito pequena, então ampliou, que a gente não tinha sala para os agentes comunitários, a gente não tinha um ambiente para a gente estar fazendo a alimentação, para fazer a vacinação, a sala ginecológica precisava de algumas adaptações, né? E a sala de expurgo também, que o material era limpo junto na sala de curativo, que não é o ideal.